E aí pessoal, tudo beleza? Sejam bem-vindos ao canal HSP Games Brasil. Eu sou Humberto Pereira e hoje estamos aqui no jogo Borderlands The Pre-Sequel para mostrar para vocês as novas armas lendárias que vieram com o DLC Claptastic Voyage, que saiu dia 24 de março. São muitas armas lendárias, deixa eu ver aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, não, talvez tenha mais. Mas assim, a pesquisa que eu fiz é que são essas armas lendárias. Eu não tive acesso, não tive condição de fazer o arquivo, editar o arquivo, o save do jogo, pra ter certeza que eram essas as armas. Mas pela pesquisa que eu fiz, são essas aqui mesmo. Eu tive que consegui-las da forma mais difícil possível, que foi aumentando a raridade das armas lendárias do jogo e esperando que alguma delas caísse durante o gameplay. Vamos lá, eu tô aqui com o Claptrap. Aqui são as habilidades que eu tô utilizando. O DLC é muito bom, mas vamos mostrar aqui pra vocês as armas lendárias que vieram, as novas armas lendárias que vieram com o jogo. Primeira, vamos falar dessa aqui. A cheat code. Eu não sei se esse prefixo é, tá em todas, se é all in one cheat code, mas é essa submetralhadora. Deixa eu mostrar aqui para vocês mais de perto. Ok, cheat code. Ela, para quem já conhece o jogo, é como se fosse uma fatale ou uma bitch. The bitch é uma submetralhadora da Hyperion. Ela tem aquele bônus de dano crítico, mais 75%. O dano dela é bem razoável. Você consegue ela terminando a última missão do jogo. Você termina a última missão do jogo, vai lá falar com o Jack. Quando você zera o jogo, não, o DLC, e você ganha ela de brinde. De brinde não, de recompensa. Deixa eu mostrar aqui um pouquinho pra vocês. Aqui, ó. Ela é basicamente isso aqui. Ela, velocidade de tiro bom. Você consegue uma precisão bem rapidamente. Aqui, ó. Rapidinho você consegue ter a precisão máxima dela. Ela é uma arma da Hyperion, então ela tem esse sistema de precisão reversa. Quanto mais você atira, mais precisa ela fica. E a grande vantagem dela, com relação à Fatale, é que ela pode vir em qualquer elemento. Vocês estão vendo ela aqui sem elemento nenhum, mas ela pode vir no elemento do fogo, no elemento de choque, no elemento de gelo, no elemento de corrosão. Então essa é a vantagem para quem está usando a Fatale e só podia usar ela no elemento gelo. Vamos para a próxima. Deixa eu ver aqui. Vou pegar essa aqui. Próxima, essa aqui é, vamos lá, Canadas Laser, que é um lança-foguete da Tidior. Ele pode vir, acho que em todos os elementos. Ele tá no elemento explosivo, mas eu já vi em outros elementos. Dano razoável, toda arma da Tidior, na verdade o efeito especial é quando você recarrega ela. Então vamos lá, vocês poderem ver aqui o padrão de tiro. Você atira um laser, tá vendo? Olha, você atira um laser com o lança-foguetes. E quando você recarrega, bom, não vi nada demais. Vamos ver. Você recarrega, o que acontece? Bom, não vi nada demais. Vamos para a próxima. Deixa eu ver aqui. Essa aqui. A Longest Yard, que é um laser da Hyperion. Acho que ele também pode vir em todos os elementos. Ela tem mais 150% bônus de dano crítico. Ela consome 5 balas por tiro. Precisão perfeita. Velocidade de tiro é super lenta, 0.8. Velocidade de recarga é razoável. Deixa eu botar um gameplay dela aqui pra vocês verem. Pra quem já tá acostumado com armas da Hyperion, não vai ver muita coisa diferente. A única diferença é que o dano dela é bem alto comparado com as outras armas da Hyperion. E ela tem esse dano extra de dano crítico. Lembrando que ela pode vir. Ela tá bonitona, ó. Olha. Bem bonita essa arma. A tinta dela parece estar escorrendo como se ela tivesse melado em sangue. Olha o que vocês verem aqui, ó. Tá vendo? Aqui na parte de cima. Tá bem bonita, eu gostei da arma. Vamos pra próxima. Vocês verem aqui a velocidade de recarga.
Lembrando que, se você quiser aumentar a velocidade de tiro, você pode fazer isso. Você atira e finge que vai trocar de arma. Mas antes de trocar, você pega ela de volta. Sai mais rápido fazer isso. Bom, aí não deu certo. Faz mais rápido fazer isso do que você esperar a velocidade de tiro normal. Vamos para a próxima. Essa aqui. A Proletarian Revolution. A Revolução do Proletariado. Deixa eu ver aqui. Quem é comunista socialista vai gostar dessa arma. É a arma da Vladov. Uma pistola da Vladov. O texto vermelho fala Strength in, in numbers, comrades. Que é a força. A união faz a força, algo do tipo. Deixa eu ver o que mais. O dano dela é bem razoável. A precisão é boa. 87. Velocidade de tiro 9.2. As pistolas da Vladov normalmente são bastante velozes. Esse prefixo Patriots, eu acho que significa que ela tem essa lâmina. Mas eu já a vi em outras formas. Ela pode vir, acho que em qualquer elemento também. E eu sinceramente não vi nada demais dessa arma. Até agora não entendi o que é que ela tem de especial para justificar ser uma arma lendária. Talvez o padrão de tiro dela forme uma estrela. Talvez, mas não sei. De toda forma, como é uma pistola da Vladov, ela é uma pistola muito boa. Ela tem... Eu acho que o efeito especial dela é que ela tem mais bala no pente. O magazine size dela é bem grande, 46. Deixa eu ver se eu tenho outra pistola da Vladov aqui. Não tenho nenhuma para fazer a comparação. Mas vamos lá. A próxima, deixa eu ver aqui. Vamos pegar essa aqui. Fusilade. Bom, não sei se é francês. Não sei qual língua é que é essa arma. Isso aqui é uma assault rifle, um fuzil de assalto da SCAV. SCAV é como se fosse os bandidos de Borderlands The Pre-Sequel. O texto vermelho dela diz daca, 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 daca. O dano é razoável, 8 mil por bala. Magazine size, toda arma da SCAV tem um magazine size bem grande. Isso aqui tem 96 balas, antes você precisa recarregar. A velocidade de tiro é ótima, 8.7. Essa aqui que eu peguei, ela está no elemento choque. Mas ela pode vir, acho que em qualquer elemento. Vocês verem aqui. Você vê que a velocidade de tiro é impressionante. Dá pra você matar muita gente antes de precisar recarregar essa arma. Bom, mas também não achei nada demais com relação a essa arma. Vamos lá. Deixa eu pegar essa aqui agora. A Flayer. Que é uma escopeta da Jacobs. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. A Flayer é essa nova shotgun da Jacobs. Eu acho que ela sempre vem com esses... Nesse formato aqui, double barrel. Ela causa... A quantidade de dano que ela causa é bem boa. 12 mil vezes 15. É muita coisa. Precisão dela razoavelmente boa. Velocidade de tiro, toda a arma da Jacobs, a velocidade de tiro é o quanto você conseguir apertar rápido o gatilho. E eu acho que todas dela vêm com... mais esse dano extra. E a quantidade de balas que ela pega é bem razoável para uma arma da Jacobs. 9 balas isso aqui. É bem boa. Deixa eu ver aqui. Mostrar o gameplay para vocês aqui. Vocês poderem ver que é muita bala que atira de uma vez só. Eu não gosto de espingarda da Jacobs. Acho que se sai bem com ela é o Jack. Mas... Bom, tá aqui. Deixa eu ver com a próxima. Deixa eu ver, eu vou pegar essa. Absolute Zero. Zero absoluto. Pra quem tá aí no espírito de Cavaleiro Zodíaco, temos aqui a Zero Absoluta. Zero Absoluto. Que é um laser da Molyon.
Ela tem mais de 210% de dano contínuo. É, quanto mais você atira, mais dano ela causa. O dano dela é bem bom, 10 mil por bala. Se vocês compararem, aqui ó, eu tô com uma Rose, que era o laser mais forte do jogo, e ela causa só 6 mil por bala. A precisão dela é bem boa, 80. A velocidade de tiro é excepcional, 10.2, comparando com a Rose. Bom, a Rose também é 10.2, tudo bem. Deixa eu ver aqui, a velocidade de reload é bem baixa. O dano de gelo por gelo que ela causa é bem bom. E ela... E o que é estranho nela é o magazine size, é o quanto de bala ela tem antes de recarregar. Ela só tem 12, comparar com a Rose, que tem 65. Você pode ficar atirando um bom tempo antes de precisar recarregar. Então essa aqui, rapidinho você começa a atirar e já precisa recarregar. Então o dano contínuo, ele chega mais rápido. Isso pode ser uma vantagem ou não, porque às vezes você tá lá, quanto mais você atira, mais fácil, melhor, o dano vai crescendo pouco a pouco. Então você às vezes consegue manter o inimigo tomando dano contínuo. Essa aqui, bom, lembrando que o personagem que é especialista em gelo é a Baronesa. E a Baronesa tem uma habilidade que ainda reduz mais ainda o magazine size e aumenta o dano. Quer dizer, com 2, 3 tiros, ela vai chegar no dano máximo. Não sei até onde isso é bom. Vocês virem aqui, ó. Pronto. Já preciso recarregar. Olha. Eu acho que quem usa a Baronesa é que vai precisar pensar como é que vai utilizar essa arma. Bom, talvez com Claptrap também ela seja boa. Claptrap tem essa habilidade aqui, Start with a Bang, que permite que quando você atira a primeira bala do tambor cheio, ela causa uma explosão. Então aqui dá tempo de você chegar até o último, a última bala do tambor, e depois que vem a explosão, olha. Pronto, agora que explode. Você começa a atirar e agora que explode. Bom, pode ser uma boa. No meu gameplay que eu utilizei ela, não ficou muito boa. Bom, agora vamos para as armas que eu achei as mais interessantes até agora. Tem essa aqui que é Omni Cannon, que é um sniper, um fuzil de precisão da Hyperion. O dano dela é bastante interessante, 47 mil. A precisão é boa, só que lembrando que na Hyperion a precisão é inversa. Ela começa com a precisão ruim e depois quando você atira vai melhorando. A velocidade de tiro dela é muito baixa, 0.8, então fica estranho. Você precisa de vários tiros até chegar na precisão ideal. A velocidade de tiro, a velocidade de recarga, demora você recarregar, é 4.8, é alta. Só que a habilidade especial dela é que o tiro dela explode. Pra vocês verem aqui, ó. Vocês viram que causou uma explosão? Olha aí. Tá vendo? Primeiro que a velocidade de tiro é praticamente instantânea. Você não tem uma demora até a bala chegar. E segundo que quando bate a bala, ela causa dano por explosão. Eu acho que essa é a única arma no jogo que causa dano por explosão. O único sniper rifle que causa dano por explosão. Em Borderlands 2 também você só tinha um sniper que causava dano por explosão, que era chamado de Cobra. E que era provavelmente uma das armas mais difíceis de você conseguir no jogo. E essa aqui ela tá como arma lendária. O fato de ela ser da Hyperion, bom, talvez isso seja meio complicado. Pra quem joga com Claptrap, que ganha muito bônus por explosão, por várias, principalmente por essa habilidade, Load Explode, dá pra fazer o estrago. Mesmo assim, eu não senti essa arma fazendo a destruição que eu achei que ela poderia fazer. A próxima arma, deixa eu ver aqui, vamos pegar essa aqui, a Thunderfire, vamos lá, que é um laser também da Molyon. Eu acho que ela sempre vem com essa parte da frente aqui da Doll, então ela sempre atira, deixa eu botar aqui o gameplay, essas, não é como se fosse caça-fantasmas, deixa eu pegar aqui o... Ok, deixa eu pegar uma arma da Malion, completamente só Malion, com absoluta, o zero absoluto aqui, ó. Que é essa linha
com essa parte da frente aqui da doll. Você atira tipo um laser mesmo. E o diferencial dela é que ela consome 2 balas por tiro. Só que ela causa dano por choque e por fogo ao mesmo tempo. Acho que ela sempre vai vir nesse elemento aqui, choque. E ela sempre causa dano por choque e por fogo. E o ideal e o ponto alto dela é que ela tem o bônus contínuo também, porque ela é uma arma da Mollion. Se ela fosse só da Doll, ela teria a habilidade de penetrar os inimigos. Se atirava e se o inimigo estivesse atrás, tomar dano também. Mas uma arma muito interessante. Vocês verem aqui, tá vendo que quando ela bate... Deixa eu chegar mais perto aqui, ó. Ok, vocês estão vendo que o laser é de choque. Mas quando ele bate, ele tem esse elemento de fogo. Bem interessante a arma, eu achei, gostei. Pra quem joga com o Jack, dá pra pegar ela e simplesmente sair causando dano por fogo, por choque e por um terceiro elemento também. Se você equipar no... Se a última arma que você equipou foi uma arma da Mollion. E aí você pode escolher, pode botar gelo, que congela o inimigo e aumenta o dano crítico. E ainda vir com fogo e choque. Só vai ser ruim lutar assim com inimigos do tipo robô, que tem armadura, né? Vamos lá. A próxima, só faltam 2. Essa aqui, Luck Cannon, canhão da sorte. E essa arma, ela é especial. É o seguinte, o dano dela é bem razoável. A velocidade de tiro, como é uma arma da Jacobs, é o quanto, quão rápido você consegue atirar, só que ela só tem 1 bala de cada vez. Você só atira 1 bala e depois precisa recarregar. Isso tem algumas vantagens. A precisão dela é muito boa. Vocês verem aqui. E o fato de ela ter uma única bala, significa também que, digamos assim, é o tudo ou nada. Ela deve ter algum bônus escondido aqui de dano crítico, alguma coisa assim, eu não sei ainda. Mas pra quem joga com Claptrap, se lembrar que tem essa habilidade especial aqui, One Last Thing, que você ganha bônus de dano pela última bala no clipe, no tambor. Como ela só tem essa bala, então todo tiro que você der vai ser a última, então você vai ter esse bônus. Então assim, pra quem quer fazer aqueles vídeos absurdos de matar o inimigo com um único tiro, eu acho que o caminho é pegar ela e utilizar o Claptrap. Mas, aquela história, pelo que eu joguei, essa uma única bala não faz tanto estrago assim. E olha que eu ainda peguei uma que ela é 2 por 1, Twofer Luck Cannon, quer dizer, você atira com ela e na verdade saem 2 balas, então sai dobrado. Mesmo assim, eu vou fazer um gameplay com essa aqui, pra vocês verem. E a outra arma, a última arma... Essa aqui é Disker, Laser Disker. E ela é uma arma bastante estranha. O dano dela é bem alto, 100 mil. A precisão é razoavelmente boa. Ela é uma arma da Tidior. Toda arma da Tidior, ela tem um efeito especial quando você recarrega. Ela diz aqui que você causa dano por choque aos inimigos e explosão. Quando você faz o reload, quando você recarrega a arma, ela consome 2 balas por tiro. O magazine size é bom. E o mais interessante é que ela é um laser que causa dano por explosão. A gente não tinha até agora um laser que causava dano por explosão. E agora nós temos. Vocês verem aqui como é que é o padrão de tiro dela. Parece aqueles filmes de ficção científica. Estão vendo? Sai o laser e explode. Todos nós já vimos alguns filmes assim. Ok. A causa desse dano por... Sai o... Deixa eu ver aqui o efeito. Quero mostrar o efeito do... Bom. Essa aqui eu achei interessante. Eu achei ela legal, muito mais do que eficiente, propriamente. Provavelmente dito. Mas essa arma, bem legal mesmo. Um laser que causa dano por explosão. Eu acho que o efeito do One Last Thing não pega nela, porque laser não é bala, então não, acho que não causa o dano. E aqui vocês verem, você recarrega e ela causa esse dano por... Bom,
A explosão foi tão grande que eu me matei. Tá, peraí. Deixa eu voltar aqui. Eu não tava planejando isso. Só queria fazer um... mostrar uma coisa aqui pra vocês. Mas bora lá. Além disso, o outro item lendário que eu achei foi um escudo lendário. Foi dificílimo achar. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Que é esse aqui, o... Mork, M-O-R-Q. Que ele tem... Só depois a gente vai poder realmente saber qual é o efeito especial dele. Porque pra mim ele tá parecendo um Reogenator. Sem o efeito especial que ele tem de recuperar a vida enquanto o escudo tá ativo. Vocês verem aqui, é praticamente igual ao Reogenator. Ele tem essa habilidade que ele tem resistência elemental bem alta. Ele aumenta a sua vida. E a resistência elemental, ela bate com o último dano que você tomou. E aí, mas ele não tem esse efeito especial. De que quando... Deixa eu botar aqui. Bom, eu tô recuperando vida por causa da habilidade especial do Claptrap. Então, vai ficar complicado demonstrar. Mas deixa eu pegar aqui, por exemplo, vocês poderem ver. Eu tenho um Reogenator aqui. Cadê ele? Ok, eu tenho um Reogenator aqui. E ele é praticamente igual. O Mork é praticamente igual. Aqui, ó, ele só é escuro. Ele é preto. Preto e vermelho com o centro branco. Enquanto que o Reogenator, ele tem o centro dourado e ele é amarelo e vermelho. Mas me pareceu apenas um escudo pior. Bom, deixa eu fazer aqui um pouco de gameplay pra vocês. Vocês poderem ver um pouquinho. Vou mostrar só essas duas armas em combate, a Lucky Cannon e a Disca. Tem essa área aqui que vai aparecer um bocado de inimigo. O DLC tá muito bom. Tá muito melhor do que o Borderlands de Pre-Sequel. Então... deixa eu ver aqui, ó. Vamos ver se eu consigo matar. Aí, vocês viram aqui. Eu não consegui matar aquele inimigo com um tiro só. Mesmo com a habilidade especial do Claptrap. Tô precisando de dois tiros. Bom, tem um inimigo aqui. Tô precisando de dois tiros pra matar. Nossa, mãe do céu. Dá um tempo aqui. Vocês estão vendo que não... não tá sendo possível matar ele. Olha aqui. Já tirei até a cabeça dele, o miserável continua vivo. Bom, agora foi. Mesmo assim, vocês estão vendo que não é assim uma arma tão absurdamente boa. Agora vamos usar aqui o Disker. O Disker parece ser um pouco melhor. Parece ser uma arma melhorzinha. Vamos lá. E aí? Bom, não consegui até agora matar. Vamos lá. Parece que o Disker tem uma possibilidade de causar mais dano. Mas vai depender muito também. A gente ainda precisa... só depois realmente vai ser possível ver o que cada arma dessa é ou não capaz de fazer. Por enquanto é só uma preliminar. Pra quem tá curioso. Ó, fazer a recarga. Cadê? Bom, agora o negócio ficou quente. Beleza. Aí quando chega nesse ponto, o Claptrap também fica fora de controle. É isso aí, galera. Era só isso que eu queria mostrar pra vocês. As novas armas lendárias de Borderlands
The Pre-Sequel. Deixa eu sair jogando todas aqui pra vocês poderem ver. Só essas aqui. Acho que eu até perdi uma arma e tudo ali. Depois vou ter que sair do jogo fechando de vez, porque acho que já foi ali. Eu perdi uma arma. Tá bom, era só isso que eu queria mostrar. Valeu, galera. Tudo de bom, aquele abraço. E tchau. Muito obrigado pela sua audiência. Se você curtiu, clique em gostei aqui embaixo. Se inscreva no canal e compartilhe o vídeo. Até a próxima e tchau.